mulheres brasileiras sempre tivemos o orgulho de abrigar em nosso país a maior floresta tropical do mundo. E carregamos em nosso espírito a resistência das árvores gigantes, dos povos da floresta. Olha aqui. Fala. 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 Oi, pessoal. Hoje a Maria tá brincando com a slime nova que ela ganhou. Ela é azul. E o Thor está dentro dela. Ele tá preso já. Fala, oi, pessoal. Na Canadá é pouquinho desse. Já também vai. Ela vai bom. Mas eu vou dar um terreno pra você dar. Tá aqui. Olha pra cá. Tá bem. Toda direção. Não vou ir pra. Aí eu vou dançar essa. Tá bom. Olha, pessoal, ela tá brincando com a slime.